Vai! Diga. Taca! É, uai. É uma vibezinha diferenciada. Em busca de mais uma entreguinha, tal pá. Serra do Salitre é o que vai ligar, meu velho. É o que liga, meu. Ó, tá pegada. Movimentações BR-365, pauta tá na hora. BR-365 não. BR dos buracos. BR das bosses. Mas vai passar ali, tem um ali que meu amigo Juninho. JS Suspensões caiu nele, não vai gravar lá, vai passar lá, eu vou tirar uma foto com o buraco. O que é buraco lá? Não é um buraco não, é cisterna. Ele é do canso. Eita desgraça. Começa a desconfigurar a nave do Batman. Tu vai passar nos guarda, Pivete? Vou passar nos Chuck Norris ali. Você já tem que ir acostumando, meu velho. Como é que nós vai nos eventos massa de ômega? Oxi. Vai sem cinto. Eles não deixam. Bom, não, vou comprar uma camisa que desenha um cinto amarrado. Pois tá certo. É uma 20, é? Faz aí. Eita caralho, fumaceira do canso. Chevetinho também é mexido, meu velho. Você não mexe com ele, não, que. E lá afronta. Ali é mexido, é a alma. É. Oh, meu Deus. E vão encher as bolsas. Tá no dia do não. O cara fala, mas por que você tem expressão? Ah, caiu, levanta a frente, arreta o fundo. Não adianta muita coisa, não. É só pra frente não agarrar no quebra-mola mesmo aqui. Não tem o que fazer, meu velho. O fundo é alto e não tem o que fazer. É, doido. 5:30 da manhã eu quero comer. Tu tem suas consequências, meu velho. Não tem o que fazer. Como se diz o cabelo, nós andamos errado. Bem errado mesmo, né? Certeza. Bem errado. A única coisa que não podia estar certo, nós estamos errados. Era botar a placa na caminhonete. Certeza. O cara hoje mesmo tá me perguntando. Falei assim, mas essa caminhonete só já tem uns 3 meses que você tá com ela, até sem placa, ontem, né? Pô? Até 3 meses, quase 14 ontem, mil quilômetros. Ontem o cara que é logo que nós foi lubrificar a carretinha lá, o cara, não, mas ela é zero, né? Eu falei, é? acaba só no último dia de dezembro, só. Aí tá lá, ela é zero, 21. Diz que a revisão é. É 25 mil quilômetros? 24. 24, é, mano. Falei que ia ficar até a primeira revisão, só porque eu pensei que era com 12. Vai dar ruim. Tchau, tchau, tchau. Tá na paz de Deus. Ó, floradeira. Esses carros assim, nessas guaritas, dão medo, né, velho? Um frio na barriga e coisa arada. Dá até vontade de cagar. Vai que é os o amigos. O cara passa os guardas, ficou aí a meia hora pra trás no fundo do retrovisor. Cem por cento negão, aí sim. Será que ele é moreno? Se liga. É botada. A logomarca. Liga o chapéu que nós não andamos dormindo. Tá cansado?
tá cansado, tira o soguinho. Tá cansado? Então pode estar certo. Os guris da catequese. Esse carro, macho, ele é massa. É, dá de lavar a patinete até aqui. Tá banhando os comentários lá daquele rolê que nós foi lá em Goiânia. O cara, esse Gustavinho, ele é demente mesmo. Ele parece nem tá sabendo gravar. Fala pra ele aí. Ah, mas tá tudo certo. Nada mudou então, ué. Ignoros ali no fundo, acho que ele curtiu. É um caminhão 3/4. Ah, 20. Adianta não, um A20 é um A20 também, né, cara? Que é isso aí? Cara, pouca ideia, tirado, desumilde. Eu? É, ué. Tô prestando atenção no retrovisor, nos buracos. Esquece o retrovisor, senhor. Daí tem Goiás só pra frente. Sai empurrando todo mundo. Ó. Oh. Oh. Eita, cara, por um... Ai, botando, cara. Hein. Eu não posso, não, porque senão eu vou acabar com a minha carga. Tá carregado de quê? De chancho. O que é chancho? É porco. Três dentro da gaveta. Tem um que tá podre hoje. Quem? Você. Eu não. Acordei logo bem cedinho, dei aquela descarga bem boa. Bob pressão, o macho. Tá com canso. Você não trouxe o trem lá, né? De segurar o telefone, eu vou te matar, eu moleque. Não aprendi a mexer aqui o trem ainda. O trem é difícil. Tem que fazer curso. Ah, não, só tô até tremendo aqui, ó. Se tivesse que trem, o trem tava assim, ó. Ele é eletrônico. Eu tenho nem fazer curso. Acho que é fácil. Eu sei o que é que você faz aí. Você toma dois e daí você vai. E arrocha. E vai tentar brincar com ele aí. Se você não aprender, você quebra ele. Não, como aconteceu, quebra ele. Tira o pé de novo. Mostra pro pessoal que o carro é mexido. Parece um monstrinho. É a bomba, é? Logo mais voltaremos, agora vamos escutar uma música. Uma livezinha. O cara pega uma live. Uma ele vai descer um morro ali de carreira, meu cara. Passando todo mundo. Beijos, menino. Tchau. Ó. Oh. Passar a micão no buraco aqui, ó. Deixa estourou a roda da BMW dele e do Chevette. Nós deixou aqui, ó. Aí, ó, arroba JS Suspensões. Hã? Olha lá aquele carro. Olha a lua. Deu bom, deu bom. Deu boa, deu boa. Bora começar os trabalhos. Bora fazer uma bateção de taquara. Música.
do Juninho. Ô, louca do canso. Olha aí. Eita desgrama. Dentro da dobra. Não dá nada. Sensação boa. Olha aqui quem que eu achei de novo. Aí sim, oh, viu? Tem um mundo aí de dia que ele tá só. Não tá nem dormindo, velho. Esses dias dormiu vendo o canal, o vídeo dele. Pior, velho. Lá tá, por exemplo, se tiver com 30 mil visualização, 29 mil é dele. Mais ou menos, viu? Ou mais. Ó. Ó, os carrão do homem carregado. Ou. Oh, faz pelo menos umas duas ali atrás, ali, velho. Faz pelo menos umas duas ali atrás, ali, ué. Aí, esse aqui tá de olha lá, né, não, ué? Ensina ele aí, ué. Esse velho eu amarrei, viu? Hã? Ah, aí sim. Não, mas tu fala, bota pelo menos as duas caixinhas ali, as duas fileiras ali atrás, ali, ó. Não, porque a minha... Eu tô sacando na roda, eu tô carregando, né? Você já viu aquela 20 minha, quando era na caixaria? Vi, não. Não? Era até essa altura aí, na 40 molas na caixaria, 8 e 9 de alto. Passar debaixo de viaduto, não. Mas na TNT não podia carregar pra você agente, não. Não, não carregava, não. É 5 viagens, 5 documentos. Deixa eu falar, pega ali de trás. Ali. Mas essa é no dia aí, galera. Topamos com um amigo, irmão caminhãozeiro ali do último vídeo no patinete. Aí fizemos retorno ali, viemos aqui atrás, aqui perto das munhecas. Aí. Só o filé. Pai do céu, posso abençoar cada dia mais aí. Caminhada dos amigos. Tamo junto. Hoje eu tô aqui de volta. Pra nós aí, primeira vez novamente. Vamos se jogar, ó, pivete. Tô muito esquisito já, velho. Nossa, que legal. Espera pra gente sair da frente ou bora acelerar devagarzinho? Au! Bota certinho que ele passa nós. Chama. Tá cansado? Tá cansado? Não, sério. Como de costume, já vou pegar logo uma bala, não vou mentir. Tem que pegar uma balinha pra entrar na linha. É, vamos lá, né? Se jogar. Curti essa tatuagem sua, olha, massinha. Acho que, né? Acho que eu vou fazer um, hein, senhor? É. Caixaria é o que balança. Pocão. Certeza. É os guris da caixaria. Dá um pivetão ali, ó. Passa, pivete doido. Olha o menino Will aí, ó. Tá do menino William, ó.
bisturi. E a carreira é uma só. Tá empoeirando o carro todo, viado. Oh, meu Deus. Olha aí, que viado. Ou vou lhe matar, macho. Ah, vamos parar lá, vou ter uma conversa séria com ele. Que cena doida, hein? É massa de ver o carro curvar, mano. Nossa, pesado, não vai curvar muito não. Olha o buraco do Juninho ali, ó. Olha, está pesado. 23 arroba. É um buraco feio aqui, é 19, não é? É, é aqui, ó. Espera nós, pai. É de brinquedo, né? Bota, moço, pai nem tá botando. Tem um papão lá, o menino William. Menino, aí sim, viu? Olha. Logo a marca batendo. Certeza. Aí eu num carro daquilo ali, viado, nem pra casa eu voltava. Conversava com a minha mãe só pra chamada de vídeo. Toma uma live aqui, mãe, muito doido, todo empenadão. Patrãozinho diz que é pra voltar massa. É, vem um homem. Aqui, não dá não, olha lá que carro doido, moço. Aquele carro lá não é pra ficar só jogado no barracão não, ele te dá as carradas. Olha lá. Doido. Certo, tá cansado? Tá cansado, não cansado?
Chegou a hora de parar por aqui, né? Já? Certeza. Deus, aí, ó. Vai parar aí aqui mesmo. Eu nem acreditando que eu encontrei isso aí de novo. Oxi. Nossa senhora, hein? É doido. Tudo que é pegado de surpresa é massa. Carrão de paína, nem boca não. Pera aí que eu vou lidar na coelha, macho. Você é um dedo, hein? Empoeirando o carro todinho. O quê? Vagabundo, no meio do... Você xingou eu tudo? Tudo. Empoeirando o carro. Não sei, velho. Retrovisou. Vagabundo. Você bateu lá atrás, lá, você viu? Não. Não? Não. Você é doido? É, mãe. Essa H prata com branco que tava atrás? Vi não, é. Botou pra tu passar nós assim, e o carro, e no olho no retrovisor, o carro veio bom fugir. Credo. Bora tu jogar então, né, Pizarro? Vamos. Vai com Deus, meu querido. Vai com Deus, galerinha. Busca do Nordeste. É, rapaziada. Tem que dar, né, com o Gustavinho lá no Instagram dele. Aqui não tá pulindo o caminhão, não, pra vocês verem, ó. Tá ficando jogado o caminhão. Não tem nem pretinho hoje, né? Botar correndo, olha. Oh, tem base não, viu? Caminhão alto desse jeito aí, ó. Alinhamos o caminhão. Olha lá, tá jogando pra dentro. Não sei se dá pra ver. Tá jogando pra dentro um pouquinho o truque. Já alinhamos o caminhão. Essa viagem só viemos até aqui. Caminhão ao de jeito aí. Vou contar um negócio pra vocês. Esse foguinho tá pocando. Rapaziadinho, o vídeo já deve ter ficado um tamanho bom aí. Vou finalizar esse vídeo aí. E já vou iniciar outro. Amanhecendo o dia agora, né? Vou fazer dois vídeos hoje. Aproveitar que nós estamos andando um pouco no patinete. Dá dois vídeos pra vocês estarem vendo aí. Alô, galerinha, então pra quem não deu seu like ainda, já dá seu like agora. Agradecido aí todo mundo que tenha visto o vídeo até o final. E até o próximo vídeo, vamos ver se a gente acha alguma coisa pra tá gravando top aí pra vocês aí. Alô, papai do céu, possa abençoar o dia de cada um aí. Pra quem ainda não me segue no Instagram pra ver o meu dia a dia, a maioria das notícias lá, já corta no meu Instagram aqui embaixo aqui, falou? Galerinha, pra você que não é inscrito, já se inscreve, já tá querendo bater os 200k de inscrito aí, viu? Já tá em 182, tamo junto, é nóis, timba!